moçada sertaneja. O óleo para dar massagem na coluna, você que tem cansaço ou fraqueza, eu passo à frente e venha conhecer os nossos produtos, viu? Alô, pai de família, você que tem problema de próstata, cansaço, tontura, falta de ar e que não tá namorando mais. O remédio chegou, viu? É o tônico revigorante para deixar o velho animado e a mulher satisfeita.